Eita! Já entrou direto no vídeo, meu diretor. Deixou no ar. Não acredito, meu povo. Olha só. Minha gente, esse camarada aí, presta atenção. Ele fez isso aí lá no bairro do Santo Agostinho. Mas o que ele fez, Luiz? Você tá vendo uma quantidade de plantas aí em frente a essa residência, né? Olha só, de primeiro você deve pensar, esse camarada tá indo buscar os alunos pra escola. Ou deve estar aí esperando um cliente do Uber. Mas não, meu povo, olha só o que ele vai fazer. Ele olha para um lado, olha para o outro, né? E tá com essa. O que me chama a atenção, primeiro, essa camisa rosa dele aí, né? Aí ele dá uma olhadinha nas plantas, percebe que a mulher tem umas 10 plantas. Ele disse, não, essa mulher tem muita planta. Eu acho que eu vou pegar de presente uma dessas pro meu amigo oculto aqui do Natal, que já tá chegando. Presta atenção no que ele vai fazer. Ele coloca até um pano no rosto para fingir que não vão reconhecer ele, né? Mas quem conhece sabe quem é esse caboclo aí. Aí ele pega, escolhe a planta e você vai ver o momento exato que ele vai puxar o vaso e vai colocar dentro do seu carro. Minha gente, eu já vi de tudo. Já vi o caboclo roubar carro, já vi o caboclo roubar moto, já vi o caboclo roubar carteira, já vi o caboclo roubar cordão, já vi o caboclo, nós mostramos aqui o caboclo que rouba calcinha. Ai! Mas esse daí rouba planta, minha gente. Rouba planta, minha gente. Meu Deus, como é que pode, meu povo? Ele enrola, percebe uma movimentação na rua, tá ali de passagem. Engraçado que a planta já foi regada, né? Que tava chovendo, já foi regada a planta. Olha aí, presta atenção, minha gente. Dá uma empurradinha, ó. Aquele tipo de criança, né, que não quer fazer nada. Quando a mãe tá ali por perto, pede pro menino mexer nas coisas, ele fica ali, ó, se encostando e dá uma andadinha. Mas não, minha gente, tudo isso é para que quem está passando pela rua não desconfie de que a planta está sendo roubada. Perceba que o carro ele estacionou até do jeito que é para ser mais rápido dele colocar e capar o gato dali. Olha aí, ó, tomou coragem e vai levar a planta da senhora lá no Santo Agostinho. Minha gente... É inacreditável. Ele pega o beco. Foi embora. Essa é a placa ruim aqui, não dá pra identificar a placa, baixinho. Mas como eu queria que esse camarada fosse encontrado, porque eu queria perguntar pra ele. Será que tem doença, meu diretor, pra isso? É distúrbio de planta? Distúrbio ambiental? Hein? É distúrbio ambiental, será? Camarada gosta de roubar planta. Hã? Meu Deus. Meu Deus. Eu preciso roubar essa planta. Será que é distúrbio ambiental, baixinho? O caboclo gosta de roubar planta. Eu mostrei aqui o camarada que gostava de roubar calcinha. Mas agora... roubar planta. Meu amigo, compra uma mudinha ali. Deixa eu perguntar pro meu querido amigo aqui, ele que é da zona rural aqui. Quanto que custa uma muda de planta, meu amigo? Aproximadamente, tu que é desse meio aí. R$10. R$10. Nada mais. R$10 o camarada compra. Qualquer muda que ele quiser. Com certeza. Tu conhece a planta aí que ele roubou aqui, a samambaia, é? É, a samambaia. Samambaia, o Edley Oliveira sabe de tudo. Meu Deus. R$10 pra comprar uma mudinha de planta. E o caboclo sai roubando na rua, baixinho. O camarada que tem um doblô, que consegue ir até o Santo Agostinho pra roubar uma planta, será que não vai ter R$10 pra comprar uma muda de planta, meu? Meu Deus. Cria vergonha na sua cara, meu. Vamos mudar de assunto, sabe por quê? Porque eu vou trazer pra você a enquete que nós iniciamos no programa de ontem, na segunda-feira, que deu o que falar. Coloca aqui na tela, meu diretor. Vou pegar até aqui meu Facebook. Olha só, a pergunta é essa. Você aprova essa moda de gratuidade para presos no ônibus se fosse em Manaus? Vamos lembrar, se fosse em Manaus, sabe por quê? Porque já foi aprovado no Ceará, pelo Tribunal de Justiça lá do Ceará,
em que os presos do regime aberto, semiaberto e incondicional vão ter gratuidade para ir e vir no transporte público. Luiz, será que é verdade? É verdade. Foi aprovada na última quarta-feira essa lei e agora vai começar lá em Fortaleza. Os caboclos agora que estiverem em regime semiaberto, aberto e incondicional vão poder ir e voltar de ônibus sem pagar nada. Só que aí, se é gratuito, alguém tem que pagar essa conta. E sabe quem vai pagar essa conta? A população do Ceará. Pelo amor de Deus! Legal, né? Que maneiro, que bacana. Vem aqui comigo, olha só. Olha o resultado da nossa enquete. Nós tivemos 991 votos na nossa enquete. Você ainda pode votar, tá certo? Você que está me assistindo pelo canal 10.1, você que está me assistindo pelo Facebook, vai lá e vote na enquete. Agora, a quantidade de comentários é que chamou a atenção. Sobe aí, meu diretor, rapidinho. Vamos ver, será que dá para ver os comentários, alguns dos comentários? Minha gente, olha só, Zarifa Gama diz o seguinte: isso é um absurdo, não pode acontecer aqui em Manaus. Nós, trabalhadores, temos que pagar e eles não... Como é que é? E eles não. Como isso, meu Deus? Aonde vamos parar com essas leis absurdas? Olha aí a Cláudia Vaz, diz o seguinte: imagina se essa moda pega. A Caroline Biel dizendo: absurdo isso, esse é o nosso Brasil. A Ivanilza Portela, que tem até o símbolo do nosso Flamengo aqui. Ah, é, meu Deus? Mas era só o que faltava. Essas pessoas que trabalham todos os dias não têm. A Naná Neves: eles já assaltam os ônibus tendo que pagar passagem. Imagina de graça. Isso não é mentira, não. Acabou que já assalta pagando. Imagina se eles tiverem acesso, né? O que a gente percebe, meu povo, que sim, tem uma grande parcela que entra no programa de ressocialização aqui do governo, né? Mas tem os outros que não estão nem aí, não querem mudança. Vem pra cá comigo que ainda tem aqui, ó. O Arinere: tinha que ter gratuidade para as crianças que vão pra escola e não pra preso que fez coisa errada. Eu devo uma salva de palmas pra esse camarada. Uma salva de palmas, Ricardinho, pra esse camarada. Vem cá comigo, baixinho. Tá aqui o nosso amigo que pega ônibus todos os dias. Rui, alguém deixa você usar de graça o transporte público? Você gasta quanto em média no mês? Do teu salário vai quanto pro ônibus? 300 e pouco. Paga inteiro o nosso Rui Mendes. R$300 pelo mês já vai do Rui Mendes, do salário dele, direto pro transporte público. E ele tá vindo fazer o quê? Tá vindo roubar? Não! Tá vindo assaltar? Não! Tá vindo cometer alguma coisa errada? Não! Tá vindo trabalhar. Nem por isso de graça. Né? Nem por isso de graça. Agora vem comigo que eu vou mudar de assunto, porque um grupo de homens e uma mulher estavam reunidos traficando drogas e em posse de armas de fogo na área de Rio, na verdade, né? Conhecida como Prainha, lá no Mauazinho. Quem conta essa história aí é a Samara Maciel, na tela do Namira. Exatamente, e essa prisão ela não foi tão fácil não, viu? A Polícia Militar precisou de apoio da Polícia Ambiental, Corpo de Bombeiros e também da Rocam. Como aquela área do Mauazinho é uma área de mata fechada, a polícia precisou cercar o local e precisou de apoio aéreo, caso houvesse troca de tiros ou algum integrante do grupo tentasse fugir ali daquele local. Um dos integrantes, quando viu os policiais em meio à mata, ele conseguiu esconder uma arma de fogo, ele enterrou a arma na areia e saiu nadando. Ele conseguiu fugir até uma embarcação e o dono dessa embarcação levou ele até o outro lado, em uma área de mata, onde ele conseguiu fugir do local. Ao total, 6 pessoas foram detidas ali naquela região. Eles estavam com arma de fogo, balança de precisão, entorpecente e também outros materiais. Dentro desse meio, uma adolescente foi apreendida, uma menor de idade foi detida pela polícia. O dono da embarcação também foi preso. Todo esse grupo vai responder por associação criminosa. Obrigado, Samara Maciel. Agora, meu povo, vamos mudar de assunto? Eu vou lá para Tefé agora sim
para destacar para você o caso de mais um feminicídio que aconteceu lá no município. Minha gente, o marido tirou a vida da própria companheira, que não passa nem de 20 anos, menina nova. Acabou, cometeu um ato cruel e você vai ver agora, aqui na tela, Dona Mira. Aqui em Trefé, Vera Lúcia Moraes de Castro, de 52 anos, e o filho dela, Francisco Edelson Felício de Castro Júnior, de 26 anos, foram presos por envolvimento no homicídio de Mariana Fernandes Coelho, de 20 anos, esposa de Francisco. A jovem morreu depois de ter sido espancada pelo marido. Ela chegou a ser levada ao hospital, mas não resistiu. O homem foi preso, autuado por homicídio, e a mãe dele presa por obstrução de provas, porque tentou esconder da polícia as marcas de agressão no corpo da jovem, mas já foi solta. Eu volto com você ao estúdio. Muito obrigado, Sebastião Maninho. Meu povo, a mãe ajudou a esconder o corpo da companheira desse camarada aqui. Perceba aí que há uma parceria em família para cometer esse tipo de crime. Eu não quero saber o motivo pelo qual ele matou ela, não, porque não é motivo para tirar a vida de ninguém. Não existe, entenda uma coisa, não existe motivo nenhum para você tentar matar alguém. Ah, Luiz, mas ela gritava com ele, falava alto dentro de casa. Separa? Ah, Luiz, mas ela chegava alcoolizada, quebrava tudo em casa. Separa? Ah, mas ela já tinha ameaçado ele. Separa? Agora, tirar a vida da própria companheira. E mais, tendo a ajuda da própria mãe para esconder o corpo. Isso é um absurdo, minha gente. E o nosso repórter termina dizendo que a mulher foi solta, que a mãe desse rapaz foi solta. Essa daqui é a jovem que perdeu sua vida. Esse aqui é o vagabundo. E nós não temos foto da mãe. Esse é mais um crime de feminicídio que chama a atenção de toda a sociedade amazonense. É mais um. Há um crescimento nesse tipo de crime que parece que não tem fim. Agora me chama muita atenção a mãe que ajudou a esconder as provas e ajudou a esconder o corpo e foi solta. Isso daí não é ocultação de cadáver, meu diretor? Obstrução de cadáver. É obstrução, não é isso que se fala? Isso da cadeia na certa. Quero saber quem que soltou essa mulher. Porque pra mim os dois têm que estar atrás das grades. Pelo amor de Deus. E olha só, daqui a pouco eu mostro pra vocês mais um caso curioso, minha gente. Mais um curioso. Tá certo? Esse daqui, meu diretor. Não, esse daqui é do Roubando Plantas, meu diretor. Tá errado o meu TP. Tá certo? Meu diretor! Mas tá bom. Vamos lá. Eu vou trazer um caso pra você sobre um ladrão que roubou o próprio companheiro. É, os dois são comparsas, os dois são ladrões. E aí o ladrão roubou o próprio ladrão. Quer saber como? Daqui a pouco eu te conto. Vou pro rápido intervalo e já eu volto. Sai daí não. Gente boa!